deixam só os meus músculos, que com amor cultivei. Minha pistola é de plástica, em formato cilíndrico. Sei que me chamam de cínico, mas o porquê eu não sei. O meu bumbum era flácido, mas esse assunto é tão místico. Devido a um ato cirúrgico, hoje eu me transformei. O meu andar é erótico, com movimentos atômicos. Sou um amante robótico, com direito a replay. Um ser humano é fantástico, com poderes titânicos. Foi um moreno simpático, por quem me apaixonei. Muito obrigado!